Como um telefone. O projeto, ele tem como principal função e objetivo sensibilizar os alunos e os moradores da comunidade para o potencial transformador de uma língua estrangeira. É uma iniciativa que eu tomei enquanto estudante da Faculdade de Letras, quando eu constatei a imensa distância que há entre o campus, o UFMG Pampulha e a Pedreira Prado Lopes. São dois espaços que estão numa avenida famosa de Belo Horizonte, Antônio Carlos, e que não se dialogavam, porque agora tem um diálogo. A minha entrada na UFMG, ela foi em 2012, e quando eu entrei naquele espaço, eu vi muita elite, vi muita gente branca, e eu vim da escola pública, e eu estava acostumado com uma escola mista, né? Negros, brancos, amarelos, pardos, todo mundo estava junto ali. E na UFMG, não, né? Poucos professores negros, quase nenhum, raríssimos. Então, foi nesse momento que eu falei, eu sou um negro privilegiado, estou num espaço de poder e devo fazer alguma coisa para mudar a realidade social do Brasil no meu entorno, aqui onde eu tenho acesso. Je m'appelle Sulia. Je suis Lucimar. Eu fiquei sabendo do curso de francês quando eu estava indo levar meu irmão na escola. E estava um cartaz, né, no portão da escola. E eu achei muito interessante porque não é muito comum, né, a gente ver um curso de francês de graça, né, na favela. Eu trabalhava com uma patroa minha na região do Carlos Prates, Padre Eustáquio ali, aí eu via minha patroa com a irmã dela comunicando em francês. E eu não entendia nada que elas falavam, aí eu fiquei assim, achei bonito. Aí me deu um desejo, uma vontade de aprender francês. Teve uma outra aluna também que me perguntou, professor Raul, francês melhora o beijo? Então as representações que os alunos trazem da língua francesa são muito ricas, assim. E tem muito a ver também, às vezes, com o senso comum, que é o que eu trabalho no sentido de desconstruir esses lugares comuns. Francês, uma língua de brancos, falado somente na Europa, por pessoas ricas, quando, na verdade, o francês é falado por africanos. 57% da África fala francês. Meu nome é Abdul Razak, da família Fassassi. Sou beninense e eu ajudo meu colega, amigo e parceiro, né, de todos os dias, que me ajudou, na verdade, a aprender a língua portuguesa. Eu ajudo bastante eles no processo de dar mais o conhecimento, né, que não tem um preço, na verdade, que é na língua em francês. Muitas pessoas consideram que é só os brancos que falam francês, mas não são os brancos que falam francês, não. Muitos países da África falam, a maioria fala a língua francesa. O francês é a primeira língua de a gente, porque a gente foi colonizado pela França, né? Então é uma língua, a língua do colonizador, então é essa língua que a gente fala nas escolas, nas administrações. Qualquer seja o domínio aí é francês. Etat civil. Alors, nous allons faire maintenant un entretien avec Abdul, d'accord? Quelle est sa profession? Allez, venez, Milo, vous asseoir à ma table. Il fait si froid. Ici, c'est confortable. Eu sou apaixonada pelo francês. Eu em casa fico tudo que eu aprendo, tudo que eu aprendi, eu fico em casa falando, ensino, né, para o meu irmão. Então eu levo além da sala de aula. Eu achei difícil no começo e tal, depois eu fui, né, aos poucos fui me adaptando, mas eu gostei muito, porque o Raul, ele é muito paciente, é um professor assim que, sabe, ele sabe explicar, volta, entendeu? Macron, o Raul me procurou
porque ele tinha começado um projeto meio que autonomamente, né, sozinho, o projeto do francês na favela. O mérito inicial foi todo dele, de procurar a favela, de procurar uma parceria com a prefeitura para poder ter um lugar para dar aula e tudo mais. E eu atuo mais assim, na parte pedagógica do projeto junto com ele. E registrei o projeto na extensão aqui da UFMG. O que isso significa? Que os dois melhores estudantes do Raul, eles vão continuar aqui no Senex, tendo uma bolsa, né, para aprender o francês grátis. Isso aí acho que foi o primeiro ganho de ter sido registrado como um projeto de extensão. Eu ganhei a bolsa, né, no FMG por causa desse curso que eu fiz, porque eu tirei um primeiro lugar no curso. E eu estou muito feliz porque é uma oportunidade que eu não teria como viver, né, se não fosse esse projeto, esse curso, porque o valor do curso de espanhol que eu estou fazendo é muito caro. Eu inscrevi o Raul nesse projeto do Citoyen, Lab Citoyen, né, que é financiado pela Embaixada da França, e ele ganhou o prêmio primeiro colocado, né, para ir uma viagem para a França com tudo pago, com uma formação acadêmica também. É o Lab Citoyen 2017. E em português seria Laboratório Cidadão 2017. O Instituto Francês e a Embaixada da França premiam esse ano 50 jovens dos 5 continentes, dos quais eu fui contemplado, para ir a Paris em julho, representar o Brasil em uma série de debates sobre os direitos humanos na cidade. E a gente sabe que direitos humanos no Brasil não é muito levado a sério, né? Como te levou, mademoiselle? Eu venho de uma realidade muito modesta, eu sei das dificuldades do brasileiro. E uma coisa, Marcela, que eu aprendi foi isso. Quando um neguinho dá certo, é dever dele ajudar outros neguinhos. Então, eu sou um neguinho que deu certo, sabe? O erro do sistema foi ter me ensinado justamente o francês. Agora, eu ensino francês para quem eu quiser, de graça, seja como for. Ok? Então, por hoje é só. Obrigado, gente.